Olha, vocês pediram tanto nos comentários do último vídeo que eu fui obrigado, assim, um movimento tão espontâneo de vocês. Ai, faz um vídeo do Thiago que vem do Náutico. Tá bom, nesse vídeo aqui eu vou falar sobre o Thiago, nova contratação do Flamengo que vem do Náutico. Mas antes de tudo, se inscreva no canal, ativa a notificação e dê o like. Dê o like, porque se você ajuda o canal a crescer, e deixa também um comentário. Porque você vai ajudar o canal. O atacante Thiago, um menino de 18 anos, veio do Náutico. Teve uma carreira muito rápida, mais rápido que o Bruno Henrique correndo. Com 17 anos jogava pelada. Aí depois ele foi pro Náutico. E foi rapidamente pro profissional, onde teve bastante destaque. E agora foi comprado pelo Flamengo. Yes! Bom, o interesse do Flamengo no partido de agora. Segundo a reportagem do Globo Esporte, o Mengão no meu coração já vinha monitorando o menino há bastante tempo. Você acha que o moleque é bobo? Rapaz, você que é bobo. Que acreditava no Mugni Peralta. Bom pra você. O menino foi eleito jogador revelação do Campeonato Pernambucano. É um jogador muito habilidoso, que joga mais pelo lado direito do campo. Bom, vamos aos números. Ele fez 42 partidas pelo Náutico, marcou 9 gols. Foram 17 jogos pelo Brasileirão da Série C. Inclusive, eu vou perguntar pros meus amigos tricolores como é jogar a Série C. O Fluminense tem uma larga experiência aí nesse Campeonato de Série C. Ele fez 17 jogos pela Série C e foi titular nos 17 jogos. Fez 5 gols. E agora chegou o momento que todos esperavam. Vou mandar um nude meu, peraí. Ah, brincadeira. Agora vamos ver os lances desse garoto maravilhoso. O Guilherme do canal Flazueiro me mandou um vídeo falando sobre o Thiago. Fala aí! Então, Rei, falando um pouco aí sobre o Thiago, o que a gente sabe dele é que ele tem 18 anos, foi um dos destaques do Náutico na Série C e foi contratado pelo Flamengo por 7 milhões de reais. Vale lembrar que o Thiago fez teste em vários clubes antes de acertar com o Náutico, porém foi rejeitado. Alguns clubes como Palmeiras, o próprio Sport Recife e o jogador, quando ele foi descoberto ali pelo Náutico, ele jogava futebol de areia, ali futebol de praia, também conhecido como beach soccer. E daí ele se destacou lá no futebol de areia, descobriram ele lá, levaram ele para o Náutico, fez um teste, foi aprovado e daí nem jogou muito nas categorias de base do Náutico. Foi logo jogar no profissional e foi um dos destaques do Náutico na Série C. Inclusive, foi um dos responsáveis aí pelo acesso do Náutico à Série B e agora foi contratado pelo Mengão, mais uma vez eu vou repetir, por 7 milhões de reais. E, segundo informações, jogará o Campeonato Carioca já no time profissional. Mas ele veio para o Flamengo para poder atuar na base do Mengão. Vai ficar um tempo ali jogando com os meninos do Sub-20 para se adaptar, para poder entender um pouco de tudo isso que é o Flamengo e depois sim vai ser incorporado ao time profissional do Mengão. Tamo junto, Rei, é um prazer sempre estar aqui com você. Valeu! Ainda tem o meu amigo Rafa Melo! Fala, Rafa Melo! Fala aí, meu amigo Rei Kraus, um grande abraço a você, saudações rubro-negras a todos os amigos ligados no canal do Rei. Estamos aqui para trazer números e vamos falar sobre o novo reforço do Mengão para a base. Trata-se
de Thiago Fernandes Rodrigues. O Flamengo comprou este jogador para o Sub-23. A princípio, em alguns jogos, neste Carioca de 2020, ele vai atuar sob o comando de Maurício Souza. É bom ficar ligado nesta temporada do Campeonato Carioca, porque o garoto Thiago se juntará a outros jogadores neste início do ano. Já que o Flamengo está fora da Copinha, ele então vai se dedicar a alguns jogos da Taça Guanabara. Embora exista uma cláusula de confiabilidade, os dirigentes do Náutico, eles contam que é realmente a venda mais cara da história do clube. Boa sorte aí para o Thiago, um jovem muito habilidoso, veloz e goleador, e chega aí para a base do Mengão, uma contratação pensando no futuro. Grande abraço aí, Rei. Saudações rubro-negras. Isso aqui é Flamengo. Como de costume, fiz a pergunta lá no Twitter. E lá a galera manja muito de futebol, meu irmão. Lá no Twitter só tem professor. Só Jorge Jesus das internet. Vejam o que a rapaziada disse sobre o menino Thiago. O meu amigo Luiz Marcelo CRF disse: acho que se foi o Marcos Braz que trouxe, é bom. É bom, é bom. O meu amigo Rashid trouxe informações valiosas. Ele disse: não sei absolutamente nada. Espero ter ajudado. Um abraço. É um vagabundo, rapaz. Vagabundo, você não deve fazer nada da vida, rapaz. Esse aí é o famoso hater. Tem nada pra fazer da vida. O Evandro CRF mandou: sei que ele veio do Náutico, espero ter ajudado. Sabe tudo. Você é gênio, rapaz. O Álvaro Oliveira Melo é um cara que manja das paradas, meu irmão. Tem algumas informações muito relevantes. É brasileiro, nasceu nesse século, viu o Flamengo ser campeão brasileiro da Libertadores em 2019, começou a andar antes dos 2 anos de idade, mas só foi correr na Série B. Errado, foi na Série C. Por falar em Série B, o Fluminense tá devendo a Série B. O Michel Souza mandou: o que eu sei dele é que o moleque tá sarneando as meninas no Twitter. Jogador de time grande. Moleque. O Laurentino mandou: muito promissor, boa contratação. E só. O Danilo Otto Patamar CRF mandou: não conheço, mas deve ser bom. Depois do Mari, eu não duvido dessa diretoria nem do JJ. O Rodrigo Bonfim mandou: tem um bom chute, velocidade, é esforçado. Deficiência no passe e às vezes sombra no jogo. Normal para um jovem, subiu esse ano pro profissional. Deve jogar o Carioca, mas vai concluir sua formação na base do Fla. Caso arrepente do Carioca, aponte a serem corrigidos pelo Jorge Jesus. Amém. O meu amigo Fica Assiste Não, que já é a segunda vez que participa, mandou uma argumentação que me fez pensar sobre o assunto. Não acho bom, nem ruim. Muito pelo contrário. Sou um gênio, falaria uma coisa dessa. Sou um gênio. O Scooby disse: é um Everton Ribeiro mais novo, que tem muito mais velocidade, tem muito futuro. Passe bom, finalização colocada boa, lembre-se bom, só não joga mais que o Kraus. Esse sabe muito. Sabe muito! O Gigu CRF Tríplice Coroa disse: hey, ele vem pra base, eu acho, né não? O Harry Potter, ha? Potter, enfim, disse: sabe dançar. Ele é sucinto. É um cara que vai direto ao ponto. Cleberson Matheus mandou: denúncia! Equipe do Recraus utiliza inocentes no Twitter pra fazer trabalho gratuito de apuração de informação. Essa corta. Corta essa aí. Acabou, chega. Já falaram merda demais já. Espero que tenha esclarecido quem é esse Thiago que veio do Náutico. E eu acho que é só isso. Deixa o like, se inscreva no canal. Um abraço, um beijo no seu coração e valeu. Tchau.